Zuc.net. Estamos hoje aqui no Congresso de Zuc de São Paulo. Hoje é sábado. Estamos curtindo os workshops aqui na Academia Runner da Avenida Paulista. Vamos ver o que está acontecendo aqui no Congresso? Aqui na sala 1, vamos dar aquele giro. Está rolando a aula do Felipe Mirra com a Fernanda Teixeira. O pessoal aí aprendendo alguns giros, movimentos de cabeça. Olha lá. Todo mundo treinando. Vamos ver que tem mais atividades acontecendo simultaneamente aqui no Congresso. Vamos ver o que está acontecendo aqui na sala 2. Aqui nós estamos vendo a aula da Renata Peçanha. Vamos dar uma olhadinha no que está acontecendo na sala? Peçanha e Leonardo Neves, mostrando um pouco do estilo carioca de dançar Zuc. Mas será que tem mais coisa acontecendo simultaneamente aqui em São Paulo? Então vamos chegar, vamos com a gente até a terceira sala, onde está acontecendo uma terceira atividade simultaneamente. E aqui, fechando o ciclo, a terceira atividade, aqui tem todos os módulos, toda a programação que o pessoal acompanha. Nós estamos curtindo a aula do Ivan e da Celeste de São Paulo. Daqui, lembra do mergulho que eu ensinei pra vocês? Bom, e agora a gente encerra a filmagem, tem que falar baixinho porque nós estamos aqui dentro da sala. E vamos aproveitar também e aprender algum passo aqui. PlanetZuc.net na cobertura do workshop de Zuc em São Paulo.